Há festas aos cavalos. O antebraço. E há anjo, que é o braço que é a mão esquerda. Troco levantado. Circular. Coronel José Balula Cid é rigoroso. Tem o curso de cavalaria da Academia Militar e também o de mestre de equitação. A nível desportivo, chegou a ser campeão nacional de obstáculos. Os alunos conhecem a face exigente e ele retribui assim. A gestão da rapaziada nova faz-se com humanidade, com compreensão. Eu também já tive a idade deles, sei exatamente, e não me esqueço da idade dos 19 e dos 18 anos, tenho muita saudade dessa altura, mas compreendendo a rapaziada nova, também tenho filhos, faz-me lindamente, a minha relação com eles é estupenda. Claro que temos altos e baixos, não é propriamente uma relação de amor-ódio, mas as relações intensas fazem-se de picos, não é? Tirar o curso de equinicultura implica ter aulas de equitação e ninguém precisa de ter cavalo. Graças a um acordo que a Escola Superior Agrária de Elvas tem com o Picadeiro de Fronteira. A escola está classificada pela Federação Equestre Portuguesa como centro de formação e exame de 4 estrelas. Quem aqui está dificilmente faz desta licenciatura a sua segunda ou terceira opção, porque quem escolhe os cavalos tem uma verdadeira paixão pela matéria. Porque queria um curso que tivesse a ver com animais e com ar livre e acho que é o curso perfeito. Vai-me permitir trabalhar em centros hípicos, se tiver capacidade de tirar o monitor para dar aulas a quem queira aprender a montar a cavalo. Vai-me permitir gerir centros hípicos, tanto a nível de gestão e da gestão da empresa, porque o centro hípico funciona como uma empresa. E acho que basicamente é isso que me vai permitir fazer na vida. É desde pequenino, monto também desde pequenino, e acho que é um curso que pode me vir a levar a fazer coisas na vida relacionadas com cavalos que eu gosto muito. Como por exemplo? Dar aulas, acho que pode ser aqui o caminho certo para isso. Numa altura em que se procuram cada vez mais valores nacionais, estes jovens parecem já o ter encontrado há muito e a valia chama-se cavalo. A criação de uma formação superior na área equestre, na Escola Superior Agrária de Elvas, decorre da ligação histórica desta cidade à arte. Fomenta-se o maior contacto possível com o mundo da equinicultura, onde existe, efetivamente, um mercado de trabalho. Há um mercado de trabalho neste momento, em termos de região e em termos mesmo nacionais, ao abrigo de um conjunto de infraestruturas turísticas, e por isso eu me referia até em termos de região, que claramente têm solicitado os nossos alunos, portanto os nossos ex-alunos, em termos já de curso acabados, para integrar esse mercado de trabalho. Isso é fundamental, é logo um ponto assim. Que é fundamental, exatamente. Uma das principais saídas profissionais deste curso prende-se com o turismo rural, como, por exemplo, gerir codelarias, mas há muitas mais opções, como a consultoria sobre produção equina ou simplesmente dar aulas de equitação. As atividades ligadas ao cavalo são um produto mal vendido, porque eu penso que são atividades que, do ponto de vista cultural, é uma cultura que também é nossa, e, portanto, só por aí tínhamos quase que a obrigação de o defender as nossas raças autóctones também, não é? É um património nosso, se nós não o defendermos, ninguém o defende. Por outro lado, a atividade em si tem tantas vantagens, portanto, ao ser uma atividade de ar livre, uma atividade física, que é vantajosa, particularmente para os jovens, não é? Associa-se a isso, a relação com os animais que incute nas pessoas respeito por uma série de valores. Lida com as emoções. Exatamente, tem a parte emocional, tem a parte também da responsabilidade. Que estas são... Não menos importantes são estas aulas, porque para a equitação é fundamental conhecer os princípios básicos da anatomia. O movimento está implícito na disciplina de equitação e, portanto, é muito importante que os profissionais de equitação saibam que músculos é que estão a trabalhar, que músculos é que precisam de trabalhar e, portanto, a compreensão do cavalo como um todo, entre o esqueleto e os músculos, torna-se fundamental. Porque desde pequenina que estou ligada com cavalos e chamou a atenção.
Achei interessante continuar um percurso que já tinha desde pequenina, desde os 4 anos que monto a cavalo. Achei interessante aprender mais. Uma formação diversificada e abrangente que dota os seus diplomados de versatilidade e capacidade de integração neste mundo rural em constante transformação.